Lorenza de Pinho era casada com o promotor mineiro André Luiz Garcia de Pinho havia mais de 10 anos. Mãe de 5 filhos, morando em Belo Horizonte, em Minas Gerais, Lorenza passava por um período de depressão, especialmente depois que o padrão de vida de sua família caiu e todos tiveram que mudar de um amplo apartamento para um bem menor. Afastada pelo marido de sua irmã gêmea e também de seus pais, Lorenza vivia uma vida escondida. No seu novo endereço, nenhum vizinho a conhecia e nem nunca tinha visto pelo prédio. Muitos moradores sequer sabiam que ali vivia uma mulher que seria, em breve, assassinada pelo marido. Andréa matou Lorenza simulando uma auto-intoxicação por remédios e álcool. A verdade só seria descoberta graças ao pai de Lorenza, que não acreditava na morte natural de sua filha e conseguiu acionar a polícia antes que Lorenza fosse cremada. No IML, descobriu-se a verdade. Lorenza havia sido asfixiada, vítima de feminicídio. E a história vai tomando contornos ainda mais macabros. Sem qualquer explicação, o promotor André, o marido, ainda tirou todo o sangue do corpo da esposa. No corpo humano existem 5 litros de sangue. No de Lorenza, foram constatados apenas 25 ml. O plano de André não foi tão perfeito assim. Olá, eu sou Beto Ribeiro, roteirista, entrevistador, e ao lado de Carla Albuquerque, diretor do Investigação Criminal e do canal Operação Policial. Eu converso agora com o Dr. Alexandre Oliveira. Ele é delegado do caso conhecido como caso Lorenza, ou Lorenza de Pinho. É um caso cheio de desafios de investigação que mobilizou bastante a região de Belo Horizonte, Minas Gerais, e também o país, porque ele traz a morte de uma mulher dentro da própria casa, com o marido, mas quem vai me contar isso melhor é o Dr. Alexandre. Dr. Alexandre, muito obrigado pelo seu tempo, obrigado por estar aqui contando para a gente esse caso. Como eu falei para... Posso chamar de você ou prefere senhor? Sim, tá. Sim, claro. Como a gente estava conversando um pouco antes, eu vou conversar com você como se eu não soubesse de nada, para que você me traga todos os detalhes desse crime, desse caso tão enigmático em muitos pontos. Então, para começarmos essa conversa, eu vou te fazer uma pergunta bem imediata. Doutor, que caso é esse? Que caso é esse da Lorenza de Pinho? Inicialmente, mais um feminicídio que ocorre na nossa cidade, Belo Horizonte, também no país. Esse é um crime epidêmico que, ainda mais, mesmo com a Lei Maria da Penha, que trouxe muitas garantias de proteção às mulheres, ainda não se conseguiu evitar o crime de feminicídio, porque é um crime cometido dentro do ambiente doméstico, onde muitas vezes só faz parte o autor e a vítima. E os avisos que a mulher faz na polícia, os crimes são de menor importância, não tem realmente a gravidade do crime, já ocorre quando ela é morta. E então, esse é o primeiro ponto. O segundo ponto a destacar é que o autor é um membro do Ministério Público do Estado de Minas Gerais e a quem incumbe a apurar os crimes, né, processar os crimes, apurar, e ele cometeu esse ato terrível, destruiu toda uma família, filhos, pais e irmãs. O terceiro ponto é que o crime, após ser cometido, o autor ele procurou apagar todas as provas do crime e o ato principal era na destruição do corpo. Foi a partir deste momento em que eu atuei, né, porque através das redes sociais eu não conheço a senhora Lorenza, não conheço esse promotor, mas foi no dia 2 de abril, um feriado, Semana Santa, uma sexta-feira. 2 de abril de 2021, deste ano, né? Exato, 2 de abril de 2021, feriado, Semana Santa, estava de folga. E aí o meu WhatsApp começou a bombar, como se diz, né? Surgiram muitas informações de uma morte
de uma mulher ocorrida na minha área de atuação, no bairro Buritis, e se eu tinha conhecimento disso. Aí eu busquei informações oficiais no nosso central de despacho, não havia registro dessa ocorrência, desse crime, e recebi uma ligação de um colega delegado informando dessa morte, noticiando que a família, que é do interior do estado, o pai mora em Araxá e a irmã gêmea no Rio de Janeiro, capital, estavam desesperados com a notícia da morte do seu familiar e também com o agravante que o corpo dessa vítima, Sra. Lorenza, estava sendo preparado para ser cremado. Vi a gravidade do fato, não havia, como eu disse, não havia nenhum registro. Avisei a minha chefia do caso e fui atrás desse corpo. Isso, tomei conhecimento desse fato no dia 2 de abril de 2021, por volta de 15 horas e 30 minutos, e às 17 horas saí em diligência com o nosso plantão policial atrás desse corpo. E às 21 horas eu localizei o corpo da senhora Lorenza no laboratório de preparo, que estava sendo preparado para a cremação. E aí a gente conseguiu impedir o ato de cremação, encaminhamos imediatamente para o Instituto Médico Legal, o órgão da Polícia Civil, e onde foi feito, finalmente, derradeiramente, o auto de necrópsia, do qual eu também acompanhei. E na necrópsia ficou constatado que, antes disso, foi emitido uma certidão, uma declaração de óbito por um médico, onde ele atestou que a causa do óbito seria uma autointoxicação, um engasgo seguido de uma autointoxicação. Essa causa, por si só, não autoriza o médico a emitir essa declaração de óbito, porque a autointoxicação é um indicativo até de um suicídio, só pode ser atestada pelo médico legista vinculado ao Instituto Médico Legal. Então, com base nesse relato, nessa constatação, a gente já indicou que havia algo de errado, né? E depois comprovou-se que essa declaração de óbito era ideologicamente falsa. Nós acompanhamos a necrópsia do início ao fim, e ficou constatado que a senhora Lorenza não morreu por um engasgo de um alimento, nem por autointoxicação. Houve realmente uma asfixia, combinado com o uso excessivo de bebida alcoólica e medicamentos. Por que esse caso não tinha registro? Porque ele foi um caso que primeiro tomou a mídia social e depois a polícia, é isso? É porque a família, como disse, o pai mora em Araxá e a irmã no Rio de Janeiro, eles, por desavenças internas entre eles não tinham, perderam seu contato com a Lorenza. E essa perda de contato também foi motivada pelo autor. O autor era muito controlador da vida da sua Lorenza. E a família perdeu contato com a Lorenza. Então, quando soube da morte da sua irmã e o pai da filha, eles ficaram desesperados. E eles procuraram ajuda de amigos para tentar impedir a cremação, porque eles não sabiam o que estava acontecendo, eles não tinham contato com a filha. Aí, tanto o pai quanto a irmã, muito mais a irmã, procuraram contatos, e eles conseguiram conversar com um investigador da Polícia Civil, baseado em Juiz de Fora. E esse investigador, ele tem uma colega investigadora que é da minha equipe, relatou os fatos para essa investigadora, e ela me trouxe essa informação de que uma mulher foi morta dentro de casa, o corpo estava sendo preparado para cremação, havia indícios de ser feminicídio. A partir disso que a gente foi a campo para achar esse corpo. Por quê? Não houve aviso das forças de segurança desse óbito. O autor, após cometer esse crime, ele ligou para um hospital de renome aqui em Belo Horizonte,
pediu uma ambulância, uma de emergência, porque a sua esposa, a sua Lorenza, estava passando mal. Essa ambulância foi até a casa da sua Lorenza, com um médico, um motorista e uma enfermeira. Eles levaram até o câmbio de suporte respiratório, tentaram fazer massagem cardíaca na sua Lorenza, mas ela já estava morta. Aí esse médico da emergência desse grande hospital de Belo Horizonte atestou, declarou esse óbito como sendo um engasgo seguido de autointoxicação por medicamentos. E emitiu essa declaração de óbito, foi assinado por outro médico, por exigência legal, e com base nessa declaração de óbito, o autor foi até a funerária e ele transferiu um contrato que ele tinha de cremação para seu nome, autor, transferiu de imediato esse contrato de cremação para a sua Lorenza e deu início aos procedimentos para a cremação. Tudo isso que eu estou te contando aconteceu na madrugada do dia 2 de abril de 2021, entre duas a três horas foi o óbito, e a seguir de 5 até 6:30, quando foi atestado esse óbito. E esse corpo da senhora Lorenza saiu do apartamento do casal, onde moram também 5 filhos, por volta de 14 horas e 30 minutos, e foi encaminhado para esse laboratório para ser preparado para a cremação. Então, com base nesses dados que a gente atuou, e se comprovou que realmente a declaração de óbito que foi emitida por esse médico era ideologicamente falsa. É um ato criminoso que foi feito para possibilitar o ato de cremação. Ah, ou seja, quem percebe que algo que na verdade era um crime e não uma morte acidental, no caso, foram o pai e a irmã da Lorenza. Sim, o pai e a irmã desconfiaram da morte e também principalmente por que cremar, né? Por que cremar? Porque, segundo os familiares, a Lorenza, em vida, nunca demonstrou nada nesse sentido, não tem nenhum interesse em ter seu corpo cremado. Tanto que os familiares, ao final de toda essa investigação, enterraram a Lorenza junto com a mãe dela, na cidade de Barbacena. Já trazendo, eu vou querer entender melhor o médico, qual foi a participação dele toda, mas trazendo já a Lorenza para conhecer melhor, porque o senhor já me trouxe um dado importante sobre quem é a Lorenza. Ela não tinha contato com o pai e com a irmã, uma vez que o próprio marido dela, né, o autor do crime, não queria esse contato. Quem era a Lorenza? Vocês conseguiram levantar algum histórico dela para me contar quem era ela? A Lorenza, ela iniciou o curso de Direito. Recentemente, ela não estava trabalhando. O marido, o autor, é quem sustentava toda a família. Ela vinha num processo de depressão, porque é uma pessoa muito bonita, e segundo os familiares, ela teve 5 filhos, o último filho de 2 anos, a gravidez foi complicada, ela teve um problema, precisou passar por uma cirurgia, e para e passo a família também teve um declínio financeiro, tinha uma vida abastada, uma vida, um padrão socioeconômico elevado. O autor, o promotor de justiça, ele enfrentou um processo administrativo dentro do Ministério Público, que porque ele não estava indo trabalhar, questões colaterais institucionais dele, aí ele foi colocado em disponibilidade ao serviço. Ele não foi exonerado, foi colocado em disponibilidade. Aí ele passou a ganhar os rendimentos proporcional. Ele tinha assim uma vida financeira errática, né? Alguns problemas financeiros, ficou endividado, comprou um apartamento de alto luxo, não conseguiu pagar, eles foram despejados, uma família de um casal, mais 5 filhos, um cachorro, vivia um apartamento assim bem amplo, teve que depois morar num apartamento de favor do pai, acanhado, de 90 metros quadrados.
Isso levou a Sra. Lourenço a um processo de depressão. Ela não estava mais saindo de casa, do seu quarto, não saía para nada, ficou mais reclusa. E aí houve, né, uma discordância no casal, ela não estava fazendo aquilo que o marido esperava dela, uma boa esposa, e tudo isso levou à sua morte. Eu vou ter que fazer essa pergunta. O que que o marido esperava dela, de uma boa esposa? Isso é o que consta na investigação. Sim. Quero deixar bem claro para o senhor, para você, que essa investigação, pelo fato do autor ser um membro do Ministério Público, a investigação ela foi toda presidida e desenvolvida por uma comissão de promotores de justiça. Ele tem essa prerrogativa de função. A Polícia Civil, representada na minha pessoa e uma colega, doutora Michele Campos, quero aqui de punho citar o nome dela, que ela foi também essencial na investigação, ajudou demais, a gente fez parte da comissão, mas toda a investigação foi presidida e caminhada e concluída pela essa comissão liderada pelos promotores de justiça. E das provas juntadas aos autos, o que ficou claro é isso, né? A Lourenço, nesse quarto de depressão, ela não tinha mais contato com os filhos, ela se tornou um estorvo para o marido, né? Ela teve uma internação em fevereiro de intoxicação e juntamente com as dívidas, ele decidiu pela morte dela, por causa que ele estava, não estava correspondendo às suas expectativas como esposa. Isso é o que consta na investigação. Sim. Esse apartamento que eles moravam era do pai da Lourenço ou do pai do promotor, do André? Do pai da Lourenço. Então, apesar de estarem distantes, a família estava ajudando financeiramente. A família dela. Até há relatos do pai que o apartamento estava desocupado, né? Que o apartamento é fruto de um espólio. O apartamento era do casal, do pai de Lourenço e da mãe dela. A mãe morreu. O pai cedeu os seus direitos sobre a propriedade para as duas filhas gêmeas. E o que ficou comprovado na investigação é que, inclusive, até nesse ponto aí, uma discussão das duas irmãs, o autor interferiu, porque ele não deixava que o espólio fosse finalizado. Então, o apartamento ficou fechado, né? Uma dívida altíssima de condomínio. E como estava fechado, eles tiveram essa dificuldade de despejo, eles se alojaram no apartamento e também deixaram mais dívidas de conta de água, de luz. Aí recentemente, nos últimos 6 meses, antes do seu óbito, eles alugaram um apartamento um pouco maior no bairro Buritis, onde se deu a morte. Aí, para a gente, vou perguntar da motivação final, dinâmica, tudo, eu queria entender um pouco também quem é o André. Quem é o André Pinho, né? O André de Pinho. Quem é o André Luiz de Pinho, né? O nome dele. O promotor. Ele é o quê? Você consegue me dar um desenho da biografia dele? Quem é ele? É um promotor de justiça, muito inteligente. Atuou no crime organizado, no combate ao crime organizado, de uma forma realmente muito efetiva, né, no começo da carreira. A gente tem notícia de que ele sofreu alguns ataques contra seu carro, sua pessoa, e é uma investigação paralela que foi desenvolvida. Ele tinha também uma briga com o irmão dele, e uma briga que gerou-se até processos. Ele afirmava que ele necessitava de escolta dentro do Ministério Público, porque se sentia perseguido por bandidos. E nos seus últimos momentos de trabalho, por problemas internos dele, não estava indo trabalhar e foi colocado em disponibilidade. E esses problemas internos que até o afasta do trabalho,
Esses problemas internos são referentes aos problemas com a Lorenza em casa? É isso? A gente sabe dizer aquilo que aparece na mídia, né? Porque essas questões, eu fico até um pouco desconfortável de falar, porque são questões internas do Ministério Público, tá, né? Acho que isso poderia ser dirigido mais a eles, né? Tá, tudo bem. A gente sabe o que aparece na mídia sobre isso. Ele sofreu atentados no seu carro, né? E isso foi apurado internamente pelo Ministério Público. Sim. Ele assume o crime? Ele confessa que matou a Lorenza? Ele é um réu confesso? Não. O que, que ele alega? Ele reafirma aquilo que consta na declaração de óbito, que foi uma auto-intoxicação, né? Uma auto-intoxicação. Ele não, em seu interrogatório, do qual eu participei como espectador, ele nega ter qualquer envolvimento na morte da senhora Lorenza, sua esposa. Ou seja, ele afirma que foi um suicídio. É, ele fala que... Ou foi um erro de cálculo dela? Ela tomou remédio mas não queria se matar. É isso? A ingestão, né? A ingestão de bebida alcoólica, foi encontrado um teor alcoólico muito elevado, e o que ele declara é que ela fez uso de uma cachaça muito, muito popular no nosso país, Caninha 51, e o que a investigação comprovou é que quem comprou essa cachaça para ela tomar foi ele. Ela tinha uns adesivos de morfina, chamava Restivo, nas suas costas, e quem colocou esses adesivos nas costas dela foi ele, porque ela não conseguiria colocar dois adesivos de 40 miligramas. E é uma dosagem excessiva, porque ela tinha receita apenas para 10 miligramas. E aí esse uso combinado de bebida alcoólica, mas esse medicamento Restivo, além de outros medicamentos de uso controlado, psicotrópico, contribuiu para a morte dela, além da constrição do pescoço, né? asfixia do seu pescoço. Essas duas causas foram determinantes para o óbito. O que, que vocês conseguiram... E no quarto estavam só os dois. No quarto estavam só os dois. Então, assim, todas as circunstâncias levou o Ministério Público a denunciá-lo pela morte da sua Lorenza. Como que vocês conseguiram desenhar qual foi a dinâmica do crime? Como é que ele... Como que foi? Se ele pôs o adesivo primeiro, fez ela beber? Como que foi esse desenho da morte da Lorenza? A investigação comprovou que naquela tarde ele saiu, foi até um supermercado, fez umas compras e dentre essas compras ele comprou essa cachaça, né? Essa cachaça de Caninha 51. Não existem câmeras no apartamento. E, assim, aí depois disso, são declarações do próprio autor, onde às 6h20 ele aciona o serviço de emergência do hospital aqui da cidade, pede, e foi conseguida a gravação dessa conversa dele com o atendente, onde ele afirma que a Lorenza não está bem, pede uma ambulância com esse suporte, com suporte de ventilação mecânica. A ambulância vai, o médico que declarou o óbito faz uma ligação para ele, para se inteirar melhor dos fatos, e 10 minutos antes da ambulância chegar, o autor já se posiciona na entrada do prédio. Ele demonstra uma certa ansiedade, que ele transita, pela calçada, tinha uma bolsa tiracolo, a ambulância chega, ele conversa por 30 segundos com esse médico, aí ele sobe para o apartamento, ventilação mecânica, tentativa de reanimação é feita, mas a sua Lorenza
já se encontrava morta, não foi bem sucedida, e atestou-se o óbito. A declaração de óbito ela é falsa, né? Não condiz com a real causa de morte, que foi asfixia. Então, esse conjunto de fatores, né, essa ação ativa do autor, que levou-se a sua denúncia. Nós não temos assim, uma imagem, né, um depoimento que a pessoa descreve. É esse conjunto de fatores que levou-se à denúncia. Ele pode ter estrangulado ela no próprio quarto, é isso? Toda a dinâmica, ao que tudo indica, aconteceu dentro do quarto do casal. Os filhos estavam na casa? Os 5 filhos estavam presentes na casa. Qual a idade deles? Um tem 2 anos? Varia de 15, 16, 15, acho que 10, 7 e 2. Se vocês ouviram os filhos para saber se eles ouviram barulho, não, grito? Os filhos não foram ouvidos. Não foram ouvidos porque não precisava ou porque não pôde ouvir? Como eu te falei, a investigação foi assim presidida pelo Ministério Público. Nós apenas participamos. Vizinhos ouviram algum barulho, alguma coisa? Um apartamento de 90 metros, devem ter outros vizinhos do lado. Algum vizinho ouviu algum barulho, alguma coisa? Não, também... não. Mas foi, não. Foi investigado isso? Não por vocês, pelo Ministério Público? Eles perguntaram para os vizinhos? Sim, sim. E ninguém ouviu nada? Houve essa investigação e ninguém ouviu nada. Agora, esse caso tem uma coisa ainda mais chocante, que vocês vão descobrir, que eu vou chegar na autópsia, mas eu vou antecipar agora. Vocês vêm a descobrir que ela morre de asfixia, ela engole vômito, não é isso? Eu vou perguntar melhor. Mas vocês descobrem que ela só tem 25 ml de sangue no corpo, é isso? Sim, essa é uma grande incógnita da investigação. Os peritos médicos legistas, o procedimento padrão de aferir, né, se há o exame toxicológico e teoropólico, tiveram muita dificuldade de retirar o sangue dos fluidos corporais da Sra. Lourenço, principalmente o sangue. Para colher essa quantidade que o senhor citou aí, eles tiveram que literalmente espremer o baço. E esse sangue que foi colhido é um sangue sólido, um sangue coagulado, porque realmente não havia sangue no corpo dela. E os peritos médicos legais, eles não sabem explicar. No tornozelo direito da Sra. Lourenço foi encontrado uma punção e 4 punções, onde passa uma veia que, teoricamente, seria possível o sangue dali ser retirado. Mas, ainda assim, os médicos não sabem explicar por que o sangue foi retirado. E como? É uma grande... E como, de fato? Porque pode ter sido pelo tornozelo, mas... Ela não tinha nenhum corte, nada? Só essas punções no tornozelo? Sim, sim. Sim, porque, exatamente. Se eu não me engano, se eu posso estar completamente errado, peço desculpa se eu tiver, mas eu acho que o corpo humano tem 5 litros de sangue, uma coisa assim. É muito sangue, tirar muito sangue. Vocês conseguiram, eu sei que foi o Ministério Público, mas foi feito perícia dentro do apartamento para ver se encontra resquícios de sangue ou vestígios de sangue, alguma coisa assim? Posteriormente, sim, no ato de prisão do autor, a perícia criminal se fez presente, mas não encontrou nada indicativo. Nada? Nenhum? Fizeram o Blue Star, aquele reagente? Né? Não encontraram nada indicativo de sangue no quarto. Deve ter sido perguntado isso para o promotor, para o marido da Lorenza, sobre esse sumiço desse sangue. Ele fala alguma coisa sobre isso? Não. Não. Ele disse que ele nem sabe disso. Isso, não sabe dizer o que aconteceu com o corpo dela. E qual foi a motivação? A motivação foi só esse... foi só não, a motivação de cada um. A motivação para ele ter feito esse crime foi pelo fato de a Lorenza estar deprimida, é isso? Isso é o que consta na investigação do Ministério Público.
Né? Consta, inclusive, na formal denúncia efetuada contra o autor. Que nega, claro. Ele nega. Ele conta como estava a relação dele com a esposa, se ele estava feliz, se ela estava deprimida, ele estava tentando ajudar. Ele tenta mostrar até que não seria uma motivação a doença dela? Ele, salvo engano, ele narrou que o casal vivia bem, né? Ele estava acompanhando ela, né? Ela tinha idas diárias ao plantão médico desse hospital que foi acionado por ele. Idas diárias ao plantão, o prontuário médico dela é extenso. Ela ia diariamente nesse plantão, porque sentia muita dor, essa intercorrência que ela teve na cirurgia, sentia muita dor, ele acompanhava ela em todos os momentos. O médico que atende ela no hospital e dá o atestado de óbito, ele também foi indiciado? Ele foi indiciado por falsidade ideológica, duas falsidades ideológicas, por ele emitir e assinar uma declaração de óbito que é falsa, que não é a verdadeira causa do óbito. Porque o médico sabia que aquilo que ele estava fazendo, que aquela morte não era aquela. O médico tinha plenas condições de saber que ele não poderia testar aquela morte, apenas o corpo clínico do Instituto Médico Legal tem competência para emitir a declaração de óbito em casos que têm indício de violência. Até porque se ela foi asfixiada, ela devia ter hematomas no pescoço, boca roxa. Ela tinha elementos que comprovassem já de cara do que ela tinha morrido? Toda a parte superior do seu seio estava vermelha, estava congestionada por sangue. Né? Aí há um fenômeno cadavérico que chama máscara equimótica de Morestan, decorrente à compressão torácica, o impediu o fluxo sanguíneo do coração para a cabeça, pela compressão torácica, impediu esse fluxo sanguíneo. A asfixia foi dada, ele não foi pelo pescoço, foi por aqui a asfixia? Foi uma ação conjunta, uma compressão torácica, e também ela também tinha lesões no pescoço, também do lado de um dos lados. Então, provavelmente, ele pode... Uma ação conjunta. Ele pode ter colocado... Como que teria sido o desenho disso? Ele colocaria o joelho nela? E algum apoio, o joelho, o antebraço, né? O tempo de morte, para ele ter tirado todo aquele sangue, o tempo de morte, ele está de acordo com a ligação dele? Que horas que ele liga para a ambulância? E que horas que ele teria... Que horas ela teria morrido, de fato? O autor liga para a ambulância às 6 horas e 25. E na necrópsia, que foi feita no dia 2 de abril, às 21 horas, os médicos legistas constataram que ela tinha um fenômeno cadavérico chamado circulação póstuma de Broardel. E essa circulação ela ocorre já depois de um tempo de morte já definido, que os médicos estimaram em 15 horas. Então, a gente retroagindo 15 horas a partir do momento que foi feita a necrópsia, a gente pode estimar o tempo de morte entre meia-noite e 3 horas da manhã. O momento que a morte aconteceu foi de meia-noite e 3 horas da manhã. E a ligação para a emergência do hospital foi 6h25. Esses são dados assim, objetivos que foi conseguido ser fixado na investigação. E ele teria... Então, assim, fala, desculpa. Não, termina. Então, toda a dinâmica do crime aconteceu nesse período de meia-noite até 6h25, onde houve a morte da Sra. Lorenza, e a morte a gente tem que considerar até um momento anterior, porque ela foi intoxicada, né? E os remédios, o próprio autor admite que ele que ministrava os remédios para ela, para a Sra. Lorenza, ele que comprou a garrafa de cachaça, a caninha 51, ele que aplicava nela, colocou os adesivos, ministrava para ela os medicamentos que ela tomava de controle para a depressão. E esse uso, essa ação combinada, o adesivo de morfina, o uso dos medicamentos controlados, a bebida alcoólica, a bebida alcoólica potencializa esses medicamentos.
e juntamente com o processo de asfixia, foi a ação combinada que gerou a morte dela. Iniciou-se desde a compra da cachaça, que foi 6:30 da tarde do dia anterior, e ministrar os remédios para ela, e a ação ilícita de compressão torácica e da cervical causou o óbito da Sra. Lorenza. E aí, depois disso, o autor ele tentou assim, justificar a morte que ele praticou, né? Desde o acionamento da ambulância, o médico da emergência, socorrista, a declarar esse óbito com uma causa que não é verdadeira. Em seguida, ele transfere o seu contrato de cremação do seu nome para o nome da Lorenza e caminha ela para a cremação e avisa os familiares de uma forma bem genérica o que aconteceu. Tudo isso foi decorrente do intercrimes, o planejamento que ele fez para essa morte. E teria dado tempo de ele tirar o sangue do corpo dela? Esse tempo de morte é possível? Demora mais tempo? Como que sim, é? Como diz, a retirada do sangue é uma grande incógnita. Assim, não foi encontrado sangue, isso é um fato. Existem 4 punções no tornozelo direito da vítima. E, teoricamente, é possível você retirar esse sangue. Estima-se, se a pessoa tiver um preparo, essa ciência chama tanatopraxia, se a pessoa tiver esse preparo, teoricamente, no período de uma hora e meia, é possível retirar o sangue do corpo. Né? Mas a gente não tem dados concretos para afirmar como isso foi feito. Né? O que existe concretamente é que ela não tinha sangue no seu corpo. E o médico legista, os dois médicos legistas, corrigindo, tem muita experiência em necrópsias. Eles têm 15 anos na atividade e, para eles, isso é um caso inusitado. Eles nunca viram isso antes na carreira deles. Olha, a gente que faz o programa já faz 10 anos, eu nunca, 12 anos, nunca vi também um corpo sem sangue, assim. Já vi, já fizemos, pessoas gostam de tomar o sangue do outro, mas tirar o sangue... Para que ele tiraria o sangue? O que que tirar o sangue mudaria encobriria o crime dele? Uma das hipóteses, né, que foi trabalhada na investigação é que dificultar justamente identificar os medicamentos que ela foi que ela ingeriu naquele momento, tanto o teor alcoólico e os medicamentos, uma forma de dificultar. E realmente dificultou, porque os médicos tiveram que colher um sangue sólido, um sangue coagulado. Isso interfere na dosagem, né? Na dosagem do teor alcoólico, já mesmo assim deu elevado, né? Poderia ser até mais ainda. Então, mas é que talvez ele não... Ele como promotor, eu acho que ele estudou pouco a parte de legista. A morte da forma dela fica muito mais visível fisicamente. A asfixia, o machucado torácico, ela engoliu... A coisa no pulmão, você tem coisa no pulmão. Ele teria sido um erro de cálculo dele? Ele ficou tão preocupado com o sangue e não viu o resto? Eu acredito, Bob, que o crime foi muito bem planejado. Se a gente não tivesse encontrado esse corpo no laboratório e impedisse a cremação, seria um crime perfeito, um caso insolúvel, porque apenas a família... questionaria essa morte, mas a gente não conseguiria comprovar a materialidade do crime. Assim, foi bem planejado. Um promotor de justiça, ele tem, né, um conhecimento jurídico, técnico elevado, né, um concurso muito difícil. Então, assim, ele tinha realmente condições, conhecimento de tentar evitar que a polícia, o Ministério Público, descobrisse esses fatos, como aconteceu, como eu te falei, né? Assim, as forças de segurança não foram acionadas para esse caso. Eu, descobri essa morte através das redes sociais e porque eu fui a campo atrás do corpo. Eu estava de folga. Se eu tivesse ficado inerte, não tivesse feito nada, a gente não estaria tendo esse encontro nesse momento. Ele não estaria denunciado, preso.
Então, sim, o crime foi muito bem planejado, né? Foi bem articulado, meticulosamente articulado, tentou esconder as provas. A grande articulação dele está com o médico, primeiro, que dá esse atestado de óbito falso. Ele tinha alguma ligação? Vocês conseguiram ver se ele tinha alguma ligação com esse médico? Se ele pagou esse médico? Por que que o médico fez isso? E eu posso afirmar para você que esse médico já atendeu a Sra. Lorenza em momentos anteriores, no plantão. Como eu disse para você, ela ia praticamente diariamente, procurava o plantão desse grande hospital de Belo Horizonte à procura de remédios para inibir a dor. Né? E assim, diariamente, então ele já atendeu ela outras vezes. E naturalmente cria-se um contato, né? Porque o promotor acompanhava ela todos esses deslocamentos, né? Cria-se um contato. Não se conseguiu comprovar um vínculo de pagamento, né? O médico foi interrogado e ele negou, não confessou a prática do crime de falsidade ideológica. Ele confirmou que realmente acha que o que ele fez é correto, a declaração de óbito estava correta, mas não estava, né? Ele, quero dizer para você que ele, como autor, ele não é obrigado a se autoincriminar, mas as provas com relação ao médico, em relação à falsidade ideológica, são inquestionáveis. Com certeza. Porque é só com você comparar a declaração de óbito dele com o exame necroscópico, que a violência, ela é característica. Ele é um médico experiente, ele não é um residente, não é um médico novato, ele é um cardiologista muito atuante, e ele teria totais condições de perceber, como eu te disse, a máscara quimótica de Morestim, e realmente encaminhar, que era de obrigação encaminhar, não atestar, não declarar óbito, e acionar a polícia e pedir a remoção dos corpos para a ML. Ele não assume nem como se fosse um erro de trabalho, ele simplesmente mantém que ele estava correto. Sim, mantém que estava correto. Como que os legistas, eles atestam a morte da Lorenza, como? Causa primária, asfixia. Causa secundária, consequência a ingestão de medicamentos. Intoxicação por esses medicamentos. Ou seja, se ela não tivesse sido asfixiada, ela talvez tivesse uma segunda chance de não morrer. A gente acha que foi o contrário. Ela foi intoxicada primeiro, né? E aí, para ganhar esse tempo, para finalizar o óbito, ela teve a compressão torácica e a cervical. Não, mas eu digo o seguinte, se ele não tivesse asfixiado ela, ela poderia ter saído dessa intoxicação. Poderia, teoricamente sim. A asfixia, claro, ele deve ter dopado ela para ficar mais fácil para asfixiar. Para ela não gritar, para ela não fazer barulho. Por isso que você não tem os filhos sabendo de nada. Para os filhos foi surpresa? Para os filhos, como eu te falei, os filhos assim... Não foram ouvidos, né? Eles não foram ouvidos. O contato que eu tive com os filhos foi apenas no dia, no cumprimento da prisão em busca e apreensão, 2 dias após a morte. E eles assim demonstraram se você pode buscar isso, uma das filhas deu uma entrevista muito extensa aqui para uma emissora de TV aqui de Belo Horizonte, onde ela demonstrou total assim confiança que o pai é inocente, tudo está sendo acusado. São os filhos, né? Ele perde a mãe e perde o pai ao mesmo tempo, num caso como esse. Eles perdem tudo. É muito complicado para nós falar sobre os filhos, né? Lógico, não. E são vítimas também, né? Vítimas indiretas da morte da mãe. Eu diria que são as maiores vítimas, né? Os filhos são... Sim. Porque nesse caso eles perderam o pai e a mãe. O pai não, o pai está vivo, a relação eles vão manter se quiser. A mãe morre, tem toda essa história, o pai vai preso, deve ser muito... São 5 filhos, né? E tem um agravante que também os filhos não têm uma boa relação com o avô, né? Com o avô, tanto que eles ficaram sob a tutoria de um amigo da família.
É importante saber o porquê que a família e a Lorenza não se davam ou vocês não precisavam ou não podem falar disso? É o que a gente percebe que realmente a família tinha muito conflito, né? A família estava em conflito, né? A Lorenza, ela perdeu o contato com a irmã gêmea, univitelina, o pai. E as investigações demonstraram, pela fala da família, que eram motivadas pelo autocontrole, poder de controle que o autor exercia sobre essa Lorenza. A Lorenza e o André eram casados há quanto tempo? Olha, mais 16 anos, né, que é dado o filho mais velho, né? Era uma longa relação. O relacionamento, foram namorados, né, se conheceram, ele já era promotor quando se conheceram, ela trabalhava numa empresa, então mais 16 anos, uma relação bem extensa. Os próximos passos desse caso, ele já foi, já acabou o inquérito, ele já foi mandado para o Ministério Público, médico também, como que está? Essa parte. Sim, logo após a prisão, no dia 4 de abril, nós tínhamos um prazo legal de 30 dias para concluir a investigação. E a comissão conseguiu fazer um trabalho extenso e respeitando esse prazo. E dentro desses 30 dias após a prisão, foi encaminhado para o Poder Judiciário um relatório com a denúncia. E a denúncia foi recebida a questão de um mês e meio, dois meses. E agora ela deve estar em fase de instrução. Bom, todas as testemunhas que foram ouvidas em sede de inquérito policial serão reproduzidas perante o colegiado, o Tribunal de Justiça, e vai se avaliar, né, se há indícios de autoria e materialidade do crime e ser encaminhada à decisão. E essas testemunhas, você fala... São testemunhas de caráter também, amigos da Lorenza, alguma coisa assim? A investigação foi ouvindo diversas pessoas, né? Os familiares, vizinhos do apartamento, o síndico, amigos e pessoas, o pessoal que fez o atendimento de emergência. E aí é escolhido um rol até de 8 pessoas, né? Tá. O Ministério Público rola 8 pessoas para ser ouvida, né? Geralmente, em casos como esses, quando chega nesse limite, não é que de uma hora para outra chegou nesse limite. Muitos casais brigam muito tempo antes, já vão demonstrando e deixando rastros de problemas emocionais entre eles. Essas testemunhas trouxeram esses elementos, elas contam como era a relação da Lorenza com o André? No contexto geral, sim. Como eu disse para você, o casal, eles estavam tendo problemas financeiros, eles tinham a vida abastada, né? O fato do promotor ter sido colocado em disponibilidade do trabalho, isso afetou demais. Eles tiveram uma desorganização financeira, tiveram muitas dívidas. A gente encontrou no apartamento, no local do sinistro, lá tinha um aviso direcionado para as empregadas, funcionárias da casa, de que qualquer pessoa que procurasse contato com o casal era para falar que eles não estavam na casa, porque eles tinham muitas cobranças, né, de credores. Então, a sua Lorenza, como falei, os últimos momentos de sua vida, no ano de 2021, ela passou muito tempo reclusa, ficava dentro do quarto, não saía para nada, perdeu-se até o contato com os filhos, só ficava à base de remédios. Realmente, essa família estava passando por muitas dificuldades e tudo isso influiu na motivação para a sua morte. Mas eles brigavam em público antes? Tinham discussões acaloradas, alguma coisa assim? Não. No apartamento que eles estavam morando, para você ter uma ideia, os vizinhos não tinham contato com eles, porque citam para nós
que só vinham o promotor na área comuns do prédio à noite, passeando com o cachorro, não viam ela, ela não tinha convivência no prédio, não saía do quarto. Então, os vizinhos não sabiam, né? não sabem mensurar como era a convivência do casal, que eles não tinham uma convivência com os moradores do prédio. Ela ficava reclusa. E eles não tinham amigos, nada? Que se convivência, que tivesse convivência? Tem amigos, mas eles estavam vivendo reclusos, entendeu? Por causa dessas dívidas, né? Os problemas de saúde dela. A família, né? Se isolou da família. Ela estava completamente isolada. Essa briga com a família já era de muito tempo ou era recente? Muitos anos. Muitos anos depois da morte da mãe, né? O espólio, né? A disputa pelo apartamento do espólio, em que o autor não permitiu que fosse feita a partilha, então o apartamento ficou fechado e só acumulando dívidas de condomínio. Brigaram por isso, por um apartamento? Rompe com pai e irmã por um apartamento. Bom, os próximos passos dele, do promotor, ele é julgado num júri comum? Ou promotores não são tão iguais a todos nós, à base da lei? Decorrente da prerrogativa de função, né, ele está sendo julgado por um colegiado de desembargadores do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. É esse colegiado que vai definir o rumo do processo. Não é muito comum a gente ver promotores sendo julgados, mas quando existem julgamentos assim, você sabe me dizer se os júris, se o julgamento ele é mais, digamos, mais duro, exatamente por ser uma pessoa que trabalha com a lei, ou tendem a ser mais brandos porque, afinal de contas, é um colegiado de iguais a mim? Olha, o julgamento ele é imparcial, né? Sim. Os juízes eles vão julgar as provas, né? Assim, aqui em Minas Gerais, aqui eu tenho convicção que assim vai ser. Os juízes vão julgar imparcialmente. É um caso inédito aqui em Minas Gerais. Em São Paulo, já aconteceu um caso. Teve, né? Uma vez o de Atibaia. É, aconteceu assim. No final, o resultado foi a condenação. E eu, como integrante da justiça criminal, tenho plena confiança que os juízes vão julgar o caso da maneira certa, correta e mais imparcial possível, que é o trabalho deles. E ele, em princípio, pode ser julgado por feminicídio? E por que mais? Quais são mais? Denúncia está por homicídio qualificado e o feminicídio é uma das qualificadoras. A tentativa de burlar a lei, de tentar ocultar o cadáver, isso não entra em qualificadora? Não, não. Tá. Não entrou. O médico foi denunciado, será denunciado a quê? Por falsidade ideológica. Ele foi denunciado por falsidade ideológica, que é um crime, é um crime conexo, né? E ele vai ser julgado no júri normal? Isso, pelo colegiado do Tribunal de Justiça. Tá. Eu tenho aqui, uma pesquisa me deram, que são dois médicos que são acusados de falsidade ideológica. São dois médicos ou um médico só? São dois médicos pelo seguinte, por exigência da lei, para você permitir a cremação, um segundo médico tem que assinar a declaração de óbito junto com o médico que atestou o óbito. Então, por isso que são dois médicos. Tá. Esse segundo médico não chegou a ver o corpo da Lorenza, não? Não, ele apenas assinou na confiança do colega. É por isso que a gente tem que saber o que está assinando, né? Afinal de contas. Com certeza. É. Doutor, tem alguma pergunta que eu não te fiz, que o senhor acha importante sobre esse crime, que o senhor gostaria que eu tivesse feito? Eu acho que esse é um caso emblemático, né? Mais um feminicídio que acontece no nosso país. É um crime, assim, epidêmico. Que a gente precisa alertar, né, a população, as mulheres, que realmente que são vítimas, né, de violência doméstica. E o crime de violência doméstica é um crime democrático, né, porque ele afeta
desde a classe menos favorecida até, como esse caso, né, pessoas de classe média, média alta, pessoas esclarecidas. É. Um ator importante da justiça criminal que cometeu esse crime, né, e motivado por essas desavenças familiares. A gente quer demonstrar para a população que assiste o programa que a gente precisa realmente combater diuturnamente a violência contra as mulheres, né, e o feminicídio é a expressão maior dessa violência, né, é uma questão que a todos afeta, e a gente tem que servir também como educadores, né. O casal, quando a relação não está boa, existem a lei do divórcio, muitos anos aí, né, que se não está bem, tem que pensar assim nos filhos, seguir a vida, né. Se você não está sendo feliz com a sua atual esposa, você pode vir a ser feliz com outra pessoa ou sozinho. Sim. É esse que é o recado que a gente tem que dar para a população. O Belo Horizonte é uma cidade que traz um dos grandes personagens femininos, que é a Ângela Diniz, que é a mulher nos anos 70 que foi julgada pela sua própria morte quase como uma... Não em Belo Horizonte, mas em Búzios, lá em Cabo Frio. Rio de Janeiro, mas ela era mineira, sempre foi. E teve um levante forte em Minas na época, que foi bem importante para mudarem também o julgamento, que de onde saiu quem ama não mata, né? Não quem ama mata, sim, quem ama não mata. A posse não existe, você não é dono do outro. Então, concordo 100%, você não está feliz, você não é obrigado, você se separa. Essa pessoa não é sua, né? Talvez, inclusive, a Lorenza, se sozinha, separada, ela pudesse se reerguer. Essa mulher claramente está pedindo socorro. Ninguém vai ficar sozinho dentro de um quarto, bebendo, tomando remédio, em depressão profunda, sem tratamento. Ela teria chance de se reconectar com sua irmã, o seu pai, se refazer. Veio o marido e determinou que não. Isso é realmente é algo que eu acho impressionante, como está explodindo. Eu não sei se hoje se fala mais o que já acontecia ou se está acontecendo mais. O senhor tem essa sensação de se está acontecendo mais feminicídio ou se hoje estamos falando mais de feminicídio? De algo que já estava acontecendo? Está acontecendo mais. Após a pandemia, né, onde a população teve que ficar mais em casa, né, aí os conflitos econômicos, financeiros afloraram e a dificuldade de emprego, ficar mais recluso, aumentou, sim, os índices de feminicídio no nosso país. Eu espero que isso... Esse é um problema endêmico. A parte boa é que a justiça está sendo feita com esses feminicidas, né? As investigações estão conseguindo apontar o autor e as pessoas estão sendo presas, mas a parte ruim é que as mulheres continuam morrendo. Então, para mim é chocante como a gente evoluiu, não sei nem se existe essa palavra, porque em princípio a gente só deveria evoluir. A gente está evoluindo, a gente está, né, dando passos. Mas, pelo menos, que bom que a gente tem bons delegados como o senhor, que vai atrás de um caso que nem aberto estava como ocorrência, né? Se não fosse, sim, também o seu trabalho, a gente não estaria descobrindo tudo o que aconteceu com a Lorenza. Que pelo menos a memória dela seja colocada no seu lugar devido, né? E não apagado numa cremação. O pai dessa Lorenza, ele realmente abraçou a causa, né, de defesa das mulheres. Ele está sendo muito, muito atuante nessa causa, em nome da filha. A gente realmente quero aqui realmente falar que a gente fez tudo isso para ajudar, né, essa família que sofre até hoje, mesmo que eles estejam brigados. Eu tenho certeza que jamais eles iam desejar que a sua filha sofresse o que sofreu. Eles sentem muito, os filhos também sofrem, né, tanto pela exposição, pelo acontecimento da prisão do pai, a perda da mãe. E é uma tragédia familiar que realmente é exemplo de o que ocorre no nosso país, do Brasil, do norte a sul, leste a oeste. Um pouco no mundo também, né? Com certeza o pai e a irmã da Lorenza
nunca esqueceram a irmã e a filha que tinham, porque, afinal de contas, eles é que vieram à tona lutar contra isso, mesmo distantes. Então, vai se entender o que, que motivou ali essa separação, que às vezes não era por interesse do pai e da irmã. Isso daí, aí já seriam Sim. outros casos, né? Mas, doutor, muito obrigado. Eu vou fazer só uma cabeça final aqui e eu volto a falar com o senhor 10 segundos aqui. Eu queria tirar uma outra dúvida. Eu conversei com o doutor Alexandre Oliveira, delegado do caso Lorenza de Pinho. É esse caso que nós conversamos todo agora, um caso o mais enigmático, claro. Todo mundo se fala muito sobre os 25 mililitros de sangue, mas eu acho que o mais enigmático é o que aconteceu com, mais uma vez, uma mulher vítima do seu marido, que vai ser julgado por feminicídio. Que bom que vai ser julgado por feminicídio, mas que pena que ela foi vítima de feminicídio. Como a gente sempre fala nesses casos, se você ouvir qualquer pedido de socorro, se você souber qualquer tipo de problemas que estejam, não existe mais aquela frase, em briga de marido e mulher não se mete a colher. Como se diz hoje, se mete a colher, o garfo e chama a polícia. Então, sim, é também nossa responsabilidade. Obrigado, até a próxima.